Vamos lá. É com muita tristeza que eu venho fazer esse vídeo aqui pra vocês, cara, pra falar que acabou, cara. É o fim. F para a Lola de 1996, cara. Sério, tipo, tem muitas coisas nessas vidas que. Nessas vidas foi foda. Nessa vida que eu olho assim e falo, caralho, cara, pra que mudar, tá ligado? Eu sei que o mundo tá evoluindo, as coisas estão mudando, mas tem coisas, cara, que não deveriam ser mexidas, cara. Tem coisas que não precisava mexer, sabe? Entende? Não precisava mexer. É com muita tristeza, galera, que o filme Space Jam, o novo, vai tirar a alegria de muitos nerds desse Brasil e do mundo afora. Aquela brincadeira que você fazia no banheiro, eu acho que não mais será possível, cara, pois eles deram um fim no traje da Lola. A Lola que conhecíamos, cara, como você está vendo aqui nessa imagem, não será mais a mesma. Essa é a Lola de 2021, cara. Olha essa comparação, guys. Não tem absolutamente nada a ver. Com quem agora eu vou me deliciar no banheiro? Ok, chega de introdução. Chega de introdução. Essa piada já foi longe demais. O que tá acontecendo é o seguinte, guys. Vai lançar o novo Space Jam, certo? E muita gente tava curiosa pra saber qual que seria o novo visual da Lola. A querida Lola. Porque ela era uma puta de uma gostosa quando era lançado. Quando o primeiro filme foi lançado. Tá ligado? Tipo, ela era uma coelhinha ali que se fizesse ali uma aparição no anime Beastars, o bagulho ia ficar doido, ia ser uma concorrência bonita. Mas enfim, não vamos entrar muito nesse quesito. Quem viu Beastars viu, pegou a referência. Quem não assistiu, sinto muito. Cara, então vamos lá. Vamos ver alguns furry aqui, né? Não, não vou chamar os caras de furry, porque aí a comunidade furry vai ficar puta comigo. Mesmo sendo piada, eles vão ficar puta. Então, vou esses carinha aqui. Vamos ler alguns prints aqui, vai. Eu só assisti esse filme por causa dela. Que bosta. Aí ali embaixo tá o quê? Notícias boas. A Lola em Space Jam 2 vem de uniforme normal. Ali embaixo tem a comparação dos uniformes antigos e do uniforme novo. Né? Temos mais prints aqui. Saudades dos anos 90, 2000. Provavelmente os anos mais belos da humanidade, livres do tradicionalismo pré-anos 80 e 70 e do progressismo dos dias atuais. Pois é, guys. Triste demais, cara. Continuarei me deliciando e pensando nessa gostosa. Pois é, cara. Eu acho que a galera que tá reclamando não entende que você ainda pode continuar consumindo a Lola de 1996, cara. Nada muda, cara. Nada muda. Apenas ela não vai ser mais com aquele uniformezinho maroto, com aquele jeitinho maroto, sensual de que era antes, cara. Acabou. Supera. Supera, champs. Supera. E teve até um cara que fez um textinho aqui mega bonito, cara, dizendo o seguinte: ok, deixa eu ver se eu entendi. As mesmas patricinhas que chamam gente como eu e você de incel, imaturo e etc. agora gritaram para tirar a zenguesualização da Lola dos Looney Tunes. Entendi, bem maduro isso. Implicar com um desenho que existe desde que a avó delas nasceu para se adaptar a elas? Antigamente, a gente queria ser que nem os desenhos, e agora os desenhos têm que ser que nem eles? Essas feminotas que reclamam disso devem ser um bando de barangas com inveja, porque até um personagem de Looney Tunes é mais bonita que elas. Enfim, a gente assiste o clássico mesmo. Não coloquei a foto nova dela aqui. Porque é sacanagem. Ou seja, um depoimento de um ácido gado da Lola, tá ligado? O cara tá puto. O cara tá puto, velho. A ponto do cara fazer esse textão aqui e postar na sua rede social, o cara tá cagando, tá ligado? Claramente é um fracassado com mulheres. Pelo que ele fala. Ele já se intrigou quando ele falou ali, ó. Que chamam gente como eu e você de incel, imaturo e etc. Ele já entregou aqui, tá ligado? Que fracassou miseravelmente, amorosamente. Tá ligado? Mas tudo bem, cara. Não tem nenhum tipo de problema. Não tem nenhum tipo de problema em fracassar no amor. Tem muitas mulheres realmente que elas pisam na nossa cabeça e chamam você de bosta, tá ligado? E vai jogar Minecraft com outro cara. Eu entendo, cara. Isso dói bastante. Mas paciência, jovem. Nem todas são iguais. Você ainda achará uma mulher parecida com a Lola. Que é bom que seja um ser humano, né? Vamos evitar. Esse fetiche é um pouco. Eu respeito todos os fetiches, desde que esteja dentro da lei, né? E que você não faça isso na vida real. Mas cuidado aí, cara, tá ligado? Você tá falando de uma coelha, um animal, certo? Que olha só a reclamação. Vamos traduzir a reclamação. Os caras estão reclamando que uma coelha 2D parou de ser sensual. Tipo, de usar shortinho curto e rebolado. Eu não tanco, cara, sinceramente. Na verdade, eu tô cagando
pra ser bem sincero, eu tô cagando se a Lola ia continuar com o uniforme antigo e mais sensual, ou se ela vai continuar com... se ela vai vir com um uniforme novo e menos sensual. Eu tô, sinceramente, não podia estar mais cagando, tá ligado? Não sou... não sou furry, certo? Brincadeira de novo. Furries, não me ataquem, por favor. É só uma brincadeira. Eu sei que vocês... quer dizer, eu não sei, na verdade, eu não tô tão por dentro dos furries, mas, pelo que eu sei, não leva pra um lado sexual a parada, tá ligado? Eu acho, posso estar errado falando bosta aqui também, mas vocês furries, me digam aí, tem uns que levam pro lado zengzual da parada, ou é só gostar mesmo de bichinho, de animais e tudo mais? Eu não sei, não faço a mínima ideia, pra ser sincero, então vou ficar quietinho aqui, me recolher na minha insignificância, mas isso é realmente interessante, o novo debate que o mundo tá muito fácil, cara. O mundo tá muito fácil, pessoas estão discutindo personagens, pessoas estão bravas por causa de personagem 2D que parou de usar shortinho. O mundo tá muito fácil, antigamente nós tínhamos guerras, cara. Seu bisavô, seu tataravô lutando na Segunda Guerra Mundial, rezando, a discussão da época era pro cara saber se ia voltar em casa com todos os braços e pernas, tá ligado? Tipo, ou se ia voltar sequer vivo, tá ligado? Voltar vivo era lucro. Essa era a grande discussão da humanidade na Segunda Guerra Mundial, na idade do seu tataravô, do seu bisavô, tá ligado? Hoje em dia, os moleques estão o quê? Reclamando porque tiraram a bronha deles, porra. É isso. Essa que é a grande verdade. O mundo tá muito paz. Tá muito em paz. Daqui a pouco o Kim Jong-un dá uma causada aí e a gente volta a ter um pouco mais de adrenalina, de um pouco mais de discussão do mundo real. Do que acontece, beleza? Ah, Léo, mas se eu pudesse eu ia pra guerra também. Calma, meu jovem, pra que se estressar? Também não é pra tanto, foi só uma comparação pífia da minha parte, beleza? Uma comparação um pouco extrema da minha parte, não precisa ficar estressado. Você pode ir pra guerra jogando seu Call of Duty, não tem nenhum tipo de problema. Os tempos são outros, meus jovens. Mas, verdade seja dita, F... Lola gostosa. É o fim da Lola gostosa que todos gostavam. Acabou. Acabou, jovem. É o fim. Sucumba, jovem moderno. Sucumba.